casado com meu amigo William, primo também. Para quem não conhece, Shakira Becker, aplausos por favor para essa gaiteira. E o nosso maestro Sandro, da banda Novo Estilo, tá ajudando a gente aí. E eu sou o Éder, vamos fazer a saideira. E é o seguinte, a saideira eu quero fazer uma homenagem a uma pessoa muito especial, dona Ana, né? A dona Ana Maria Becker. Para quem não lembra, foi feito aquele bingo em Santa Rita em benefício a ela, que até hoje não apareceu, e infelizmente a dona Ana chegou a falecer.